E aí, máfia! Programa número 103. 103 programas com muito skate na veia, máfia! É isso aí, Grito da Rua hoje vai, pra variar, trazer um monte de surpresa pra vocês com muito skate e algumas coisinhas mais, né? Festas e mais festas, essa semana teve festa, é a festa do slide brasileiro, vamos saber o que está acontecendo com esse mundo. E também vamos ter uma notícia muito especial de primeira mão a respeito do skate run. Vocês estão notando alguma coisa aqui diferente aqui no Madego aqui? Ah, primeiro, Haroldo! Tudo bem aí, Haroldo? Né? Agradecer aqui a Etnis por esse fundo maravilhoso, né? Maravilhoso, hein? Me sinto em casa e você também se sente em casa. O astral do programa hoje está muito legal, tem participação bastante do internauta, tem materinhas para matar a saudade, tem matérias boas para você curtir. Então, a gente vai começar. Tem uma moça aqui no tal do Grito da Rua que ela gosta de uma coisa. Uma coisa, entendeu? Uma coisa que é muito legal, é urbano. Tem cara do Grito da Rua, tem gente que eu sei que anda de skate e adora fazer isso que vocês vão ver agora. É um evento que vai acontecer no Rio de Janeiro, semana que vem. O Grito da Rua vai estar lá com essa tal dessa menina aí que adora essas coisas, que depois vocês vão saber quem é. E o festival é o H2K Rio, né? Um festival internacional de danças urbanas. Meu, vai ter workshop, aulas, batalha de dança. Meu, e essa vibe dessa galera é contagiante. E o Grito da Rua vai estar lá, vai ser maravilhoso. Então vamos ver aqui um pouquinho como é que foi esse evento ano passado. Vamos ver. Events like real H2K, it's just something that you've got to do. If dance is something you're interested in, like, there's no reason why you shouldn't be here. This festival, welcoming so many people different, so many teachers and so many students to learn different kind of urban dance. I didn't have YouTube, so I had a VHS, and I was looking for dance or hip-hop wherever I can get it, you know, and it wasn't accessible. Chiara Leonardi e eu sou de São Paulo. Fortin de Argentina. Pamela. Lautaro. De Uruguai. Chico, vim de Belo Horizonte. Vale, de Dison Crew e sou de Chile. Amy Siqueira, coming to you from New York City. Doing festivals like this is cool because you guys don't get teachers like us all the time. So when we do come, just to see the students just so excited, it's amazing. I sort of just taught myself how to dance. I went to
would just dance in my room every day, and or even when I'm doing the dishes, like dancing in the kitchen. I moved out to LA when I was 13, and I remember taking at least 6 classes a day, just training in different styles and different movements. For me, it's what you feel, it's what you're saying, it's the conversation you're having with your body to another person, or to an audience, or just by yourself expressing it. It's so important to feel something when you dance, because that's the essence and the power of dance. Que a gente tem para fazer apresentações é como um preparo de atleta, mas é mais mental ainda, porque é tudo milimetricamente calculado. In front of lots of people, it's a different feeling because it gives you that nervousness. Even though you know you can do what you're gonna do, but you still have that bit of nervousness. But once you start dancing, everything is gone. The system broken, the schools closed, the prisons open. We ain't got nothing to lose. Everybody, we rolling. Everybody, we rolling. With some light skin girls and some Kelly Rowe. One for the trouble. One for the treble. Two for the bass. Two for the bass. Three for the ladies. Three for the ladies. And four for the blaze. Hip hop, it's a sort of personal revolution, you know? It's about you discovering who you are and really expressing everything that you are through your art of dress, your art of movement, your art of lyrics, your art of everything, you know? So battles were you kind of like having a debate with someone else about what you felt about yourself in your life. Everyone just loved competition. Everybody wanted to dance against, use their skills against someone else's dance skills. Even back when I was very young, we dance battle against my own brothers and sisters. Who's the best dancer in the house? Eu curti ter dançado na seletiva. Passei e agora procurando ficar mais tranquilo, assim. Mas quando começar uma hora antes da batalha, assim, daqui a pouco, na real, já vai começar a bater nervosismo. Na música, por mais que você saiba ou não, isso é muito boa, né? Porque você vê que a galera tá, sei lá, conectada com você. Positive thing in the world. I'm so inspired, and I hope to come back many times to Brazil because I love it here. At the end of the day, it's all about the dance. It's all about you giving what you love to someone else. See you here next time. Hopefully that I get to come back and they ask me back again. 'Tô vendo aqui, galera, se já estão querendo me trucidar, porque eu tô botando dança urbana no grito da rua. Não se esqueçam que o grito é da rua e esse trabalho surgiu na rua e deixou
muita gente, deixa muita gente apaixonado. Eu sei que tem, sempre rola nos campeonatos, a gente vê a galera fazendo uma dança, mas realmente, vamos ver. Aí, Máfia, Marcel Martins presente, Cheque o Agabe, fala Mafioso do Skate, Natan Borges fala. Marcel Martins dando o especial pro Pac Zion, que tá inteiro já assistindo o Grito da Rua, já nos flagrou hoje nos nossos testes de sinal. É... Que da hora esse evento, hein? Eu adoro isso. Em particular, aprecio o Sea Walk. Mas quem sabe mesmo dessa maravilha que é esse evento? É a nossa Dani. Ela que tá aqui perturbando. Ai, Valdeco, vamos, deixa eu fazer. Boa noite, Máfia, tudo bom? Estou empolgadíssima. Semana que vem estarei lá nesse evento, fazendo a cobertura, levando o Grito da Rua. Estou super animada, Valdeco. Eu quero ver o passezinho aqui. Deixa pra quando eu voltar, que eu vou ter aulinha lá, galera. Aí sim, vou inclusive encontrar lá a dupla de franceses que eu amo, adoro assistir, são os Les Twins. E quem vai estar comigo nessa é o Aleph Augusto, grande amigo meu. Inclusive, ele acabou de passar por um teste de um comercial de uma grande empresa pra poder dançar popping. Muito legal, Aleph, parabéns. E aí, galera do Chateau Gang, Grito da Rua cobre esses eventos ou só skate? Quero ver sua opinião aqui no Chateau Gang, hein? Vamos ver, ela vai ou não vai? É rua, Máfia! E nós estaremos lá, porque o grito é da rua! Pois é, falando em rua, falando em grito da rua, a gente tem agora duas novidades aqui na nossa cabeça. E, né, se o cara não participar do nosso... Como é que é? Não ganha! Na verdade, nós estamos com uma promoção no www.gritodarrua.com. É a nossa Promogrito. Todo primeiro programa do mês você concorre a um kit de produtos. Que tá crescendo, que tá, né? Tá crescendo cada cadê vez o, mais. Cadê também? O shipping do Canuto? Shipping da Canuto, camiseta, DVD, adesivos e o negócio vem. O bonezinho novo, que ainda não está à venda, mas vai chegar já já. Vai estar na loja do gritodarrua.com.br. Loja gritodarrua.com.br, também tem um acesso no site e vai ter shaping também do Grito da Rua chegando. Outros produtos estão para chegar, parceiros estão para entrar. Então, galera, vai lá, entra no site, tem lá, ganha a camiseta, participe do concurso, responda a pergunta que não quer calar. Entra lá no site, confere a pergunta e manda seu e-mail. Quem acertar a pergunta, vai ser sorteado, né, Badeco? Natan Borges, belo boné, Badeco, chegando agora do trampo direto do Grito da Rua, Marcel Martins, grande empresário do skate, fazendo as camisetas maravilhosas que ainda não chegou aqui. Podia chegar uma pra gente dar de brinde, hein, Marcel Martins? Aqui no kit do Grito da Rua. Salve Grito, Norton Kijo está presente. Meu, vamos parar de falar, o que a gente vai ver agora? Agora a gente vai ver a banda do Internauta, banda? Escamaleões. Os Escamaleões. Com a música Dia, quem enviou foi o Diego Chicano. Vamos ver. Espere o dia amanhecer, sinta a brisa no olhar. Quebre as barreiras, faça de novo, mas agora bem melhor. Faça algo pra mudar. Arranje tempo pra uma boa diversão. Eu sei. O dia sempre acaba. Junto com ele vem a calmaria e a esperança de um novo dia, onde tudo possa recomeçar. The new day's coming!
Grito da Rua fortalecendo o cenário das bandas, Máfia. E se você tem uma banda, ou se você tem um vídeo de skate também que você acabou de lançar, manda pra gente, teremos aqui o maior prazer em divulgar aqui no Grito da Rua. E dando continuidade aos vídeos enviados pelos internautas, nós vamos para o vídeo do Wesley Oliveira, um vídeo chamado Goro Produções 500 Likes. E ele diz assim, mandou e disse assim, Badeco, espero que você goste. Vamos ver, Máfia, se vocês gostam também. Aí. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. When they talk about me, they say I be tripping. Yeah. What they say about me doesn't make me mad. No. I think they hating cause they see me when I'm rolling. Yeah. Man, I can't help it that they really doing bad. No. Okay. Alright. It's sick. Okay. You're right. I'm rich. Okay. Alright. I grind. Okay. You're right. I'm mine. I'm in that 760 leaning when I'm stunting. I blow 50 G's, I mean with ease like this is nothing. Please don't interrupt me when I'm talking to my jeweler. He's putting them diamonds all over my Frank Mueller. Me, I get busy, I put that work in if it's worth it. Come through hit you up, I make a crime scene perfect. Niggas talk about me all the time behind my back. They don't talk about me in my face because I'm strapped. See me in the club, I got that Henny in that yak. A couple cups of that and I just don't know how to act. By the second bottle, that's when I just get the buzzing. I say I run New York and ain't nobody saying nothing. Okay, okay, okay. When they talk about me, they say I be okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Aê, Wesley, mandou bem, gostei de ver, coloca a Máfia. E aí, galera, nós vamos ver agora o fantástico trabalho do nosso colaborador André Peixe, que tem toda a paciência de estar reunindo todos os eventos do final de semana pra você colar. Galera, ele vai apresentar também um vídeo de um garoto que tá mandando super bem, o nome dele é Lucas Almeida. Check it out, Máfia! Salve, salve galera, André Peixe, programa 2 minutos, mídia skate com vocês no ar aí mais um final de semana, comentando o rolê do skateboard e afins. E começamos aí, tô lançando uma nova empresinha aí, que a gente tá trabalhando aí, a minha esposa, devagar aí, uma horinha por dia, a gente tá produzindo, ó, tem colher de pau, é a Risu Skate, curta no Facebook, Risu Skate, é isso aí, a gente tá fazendo colher de pau, brinco, anéis, pulseiras, chaveiro, bem legal, alargadores, cola lá no Risu Skate do Facebook, curte, acompanhe logo mais, tá na mão da galera, é isso aí, tudo em maple, tudo feito em madeira maple reciclada, é a reciclagem do skateboard, tamo junto. Bom, tá, esse mês tá sendo lançado o livro Amigo Skate, o livro conta uma história do Alex, uma criança com problemas de relacionamento que encontra no skate um amigo, fazendo do brinquedo uma ferramenta de inserção social, que é bem o que skate é mesmo, é isso aí. Influenciando no seu crescimento educacional e profissional, é escrito pelo meu brother pessoal, skatista profissional, Alessandro McGregor, o Big, um cara gente finíssima, parceirão. Ele tá envolvidão na tatuagem, mas ele ainda é skatista na veia sempre, sumido da cena. Mas o McGregor tá aí e escreveu esse livro bem louco com a ilustração de outro camaradaço, Kleber Moraes, um artista de primeira qualidade. Fortaleça aí, logo mais eu vou estar com o livro aqui na quinta-feira. Vou lançar pra vocês, vou fazer promoção, é isso aí. Mais um camarada aí que eu venho fortalecer é a Session Skate Shop, meu camarada André Rossoy, que tá lançando um sorteio aí no Instagram. O sorteio é para 2 mil seguidores no Instagram, fechou os 2 mil, ele lançou aí. É um kit bem longo, com camiseta, mochila, tênis, boné, shape e meia. Você vai ganhar esse kit, é só curtir lá, indicar dois amigos e concorrer ao kit bem louco da Session Skate Shop, lá de Ferraz de Vasconcelos. Bom, final de semana também tem no dia 12,
a Tour da Santa Cruz vai estar passando por Mogi das Cruzes. Ela vai em Santo André às 11 da manhã, vai na loja da Ratos. Vai estar a equipe lá da Santa Cruz, gringa, os caras, meu, pesado no skateboard. Cola lá na Ratos às 11 da manhã, sessão de autógrafo. E às 4 horas da tarde na pista de Mogi, na pista de skate lá, skate park, Mogi Skate Park. Cola lá em Mogi das Cruzes. Sessão pesada de skateboard, mais sessão de autógrafo, vai valer a pena. Final de semana passado teve inauguração da Crazy in Town, a nova loja lá da Alfredo Pujol, do meu camarada Hilton Tata, do DHS. E a Priority Longboard faz a terceira Mini Happy Contest lá esse final de semana, no dia 13, no domingo, a partir do meio-dia, categoria Longboard Open na Mini Happy. Cola lá, fortalece Alfredo Pujol em Santana, São Paulo. Em Piracicaba tem Riot Girls On Board, campeonato de skate feminino, dia 12, no sábado, apresentação e oficina para as meninas durante o evento, vai ser bem legal. Tem feminino iniciante, feminino amador, cola, fortalece o amador, vale uma grana e uma tatu, vale a pena. Casa do Hip Hop em Piracicaba, São Paulo. Em Londrina, esse final de semana, tem campeonato pesadíssimo lá no Paraná, dia 12, mini iniciante, dia 13, no domingo, amador e best trick. Primeiro campeonato John Roger de street skate, vai rolar na Londrina Skate Park. Procura aí no Facebook, curta, tem mais informações. E a premiação pro amador é nada mais, nada menos que R$2.500 pro primeiro lugar, R$1.500 pro segundo e um barão pro terceiro. Vale a pena, os melhores amadores com certeza estarão presentes. Tem amador aqui de Atibaia colando lá e vai representar, assim como todo mundo, de Vitos. Em Joinville, Santa Catarina, a primeira etapa do Circuito Grind Skate Shop 2014. R$10.000 em prêmios de cota lá no ginásio Ambilite em Joinville, Santa Catarina. Fortalece lá. Bom, com vocês eu vou deixar um vídeo aí de um moleque que tá andando pra caramba, um amador. Ele é patrocinado pelo meu apoiador aqui do programa, pelo Narina. A Narina Skate tá fortalecendo, produto de qualidade. E o moleque tá aí representando a cena nacional, mandando várias tricks. O vídeo é rapidinho, vale a pena. Even the hardest rounders know I got desire and heart like John Starks when the dunk had the garden wilder. Tribe was short lived, but the moment's timeless. Words hold way like a sermon, never breaking silence. If you face the diamond, take it like a man. 1,000 deaths is a lot of sweat. Satan's fire rages like the 80s types of blazing souls of those who say we came for science. Ain't as wise as they like us to believe. Think about it. What made us conscious? A greater power gave us all the gift of life. Be gracious for it before the Creator called you witness in a great performance. I ain't conforming. I crushed those who wanted the way to powder a vapor sauna. On a high scale of ramen, they've been counting. A peak harder to reach than Himalayan mountains. People say I'm karma, I consider it evolving. I'm sick of facing charges and my mental game is stronger. As rain falls on my executive trench with the waist belt, base dealt, make your face melt. Toast to fortune, diamonds in the coffin. Pinky extender, getting twisted like a blender. Grown man rap, grown man brackets. Never catch a statutory, eating catchatory. You're like a squinch eel, peel when you see steel. Me, I squeeze it till it's empty, then I refill. We sit and play your gin rummy. Chips and hands like the rocket Gibraltar. Cut my pies a Porsche. Gun metal with the rocket launcher. You're getting wet up when I pop it off. I got bitches making salsa sauce with their blouses off. Shorty shoot the gun soft like a mouse's cough. $500 what it costs for an ounce of broth. Collect the paper then I'm bouncing off. It's me. As I mastermind, crap rhymes made a head wrong. Heading off, lines on a higher echelon. Fly epilogue, Gore-Tex, belt checkerboard, three hecklers. Sun gleam on my complexion, completion, eclectic, and fleeces. Expensive balls and greases, slack with the creases. Black Jesus and my clear geese, sample cheeses. Antique, hammer squeezing. My grandma like ham, shit is seasoned. Bitch
from Greek to Polynesian. While I'm being out Sweden, while I be out with green like a vegan. Stay thorough, decorated in metal, chain yellow. Great flavor, cigarello, days are mellow. Good fellows, put change on your sombrero. Slugs out the gun bellow, hit the falsetto. I twist chickens in a 6-inch stiletto. Use the elbow to split your wig. Male chauvinistic pig. Fuck a nigga bitch like old Kells did to Mr. Big. But I don't keep it on the law, I blow this shit out. If you show up in my crib, that old fucker get cut. Pesado, Lucas Almeida, é isso aí. Se ligue na Note Bullshit Skate Mega Revista de Portugal. Curta aí no Facebook, Note Bullshit, acompanhe. Os caras compartilham o programa lá, divulga o skate brasileiro para os caras lá em Portugal. E é isso aí, Portugal na veia. Ricardo, obrigado. Skate Mega, Note Bullshit. André Peixe, programa 2 minutos. Obrigado, paz. É nova. É, seu André Peixe, tal do Lucas Almeida, manda bem, atleta amador do Narina. Narina voltando com força total aí ao cenário do skate, com seus tradicionais artigos. Daqui a pouco vocês vão conhecer esses produtos todos. E, né, pô, o senhor André Peixe, gostei das bijuterias da esposa. Vamos lá, sucesso total, estamos aqui na torcida para esse casal crescer sempre. E você, André, e você, mafioso, vai estar lá no terceiro mini ramp contest da Priority, longboard total, na Crazy Town. Ah, Badecão vai estar lá. Vamos lá amanhã, não, domingo, a partir das 13 horas. Rua Alfredo Pujol, 829. Vamos lá bater um papo com o nosso amigo Tatá. Não conhece o Tatá? Daqui a pouco você vai ver que ele tá. Então, o cara tá cheio de rima, hein? Então tá, e amanhã, né, temos mais notícias também, aproveitando que é nova, né, compadre? Amanhã será comemorado o lançamento do boné da URG, assinado pelo artista Bonga. O evento será na Agoma Street Co. Agoma Street Co. Ao som de DJs, presenças de b-boy e grafite com Bonga. Vamos lá, galera. É no Bom Retiro. No Bom Retiro. Não tem endereço? Não? Então vamos lá. Fala Agoma Street Co. Vamos lá. Então agora, dando prosseguimento ao grito da rua, muito skate na veia, vamos lá, vamos ver o profissional Gian Nakarato, que acaba de voltar de uma viagem em Barcelona. Enquanto esteve por lá, produziu uma entrevista para o canal de vídeo Rising. Vamos ver, é URG? É URG, vamos ver. Bom, meu nome é Giancarlo Nakarato, e estou mais uma vez em Barcelona. É a sexta vez que eu vim agora. This is street radio for unsung hero. Riding in the Rego, trying to stay legal. My daughter found Nemo, I found a new primo. Yeah, you know how we do. We do it for the people and the struggle of the brothers and the folks. The lovers of the dope. Eu escolhi vir numa época diferente. Achei que ia estar mó friaca agora no inverno, que todo mundo comentava, mas não tá um invernão mesmo, então. Mas tá frio pra caramba. Ainda mais comparando com o Brasil nessa época. Na real, vim pra um projeto meu que eu tô fazendo, tô finalizando aí. Logo mais vocês vão ver. Na real, comecei a ver umas passagens, aí conversando com o Formiga coincidiu dele vir na mesma data, e aí a hora que ele falou que ia mesmo, eu já comprei minha passagem, cheguei uns dias antes que ele, e puta, foi uma satisfação, foi muito style ver ele andar aqui, bonito de ver, tá ligado, ele foi muito da hora, fizemos vários rolês junto. No matter what, the people gon' see.
see me. Can't leave rap alone, the streets need me. Hunger in their eyes is what seemed to feed me. Inside peace mixed with beef seemed to breed me. Nobody believed. Rever os camaradas também, né? Tenho vários camaradas aqui de mil anos, desde o Brasa, e cada vez que eu venho pra cá, a recepção é cada vez maior. E muito da hora trombar os camaradas de mil anos. Colou muito natural, eu vim pra ficar no Adonis, eu encontrei ele no dia, porque ele tava no corre, o Moreto falou, não, fique em casa um dia, depois fica no Adonis, e acabei ficando no Moreto direto. Todo mundo muito sangue bom, me senti muito em casa ali. E andei de skate todo dia. This is street radio for unsung hero. Riding in the Rego, trying to stay legal. My daughter found Nemo, I found the new primo. Yeah, you know how we do it for the people. From Inglewood to a single hood in Botswana. I see the iron weed, my nigga, yours is my drama. Standing in front of the judge. E aí tive a oportunidade de fazer a parada do Breezing, que é uma parada do meu irmão Aron aí, que tá com um projeto novo também. E foi muito natural, porque também é uma coisa que rolou quando eu tava vindo, ah, com quem que vai filmar, não sei o quê. Eu levei minha câmera pra garantir umas imagens, mas cheguei aqui, teve dia que tinha 5, 6 câmeras filmando, então não tive que me preocupar muito com isso. É a sexta vez que eu venho e tem muito lugar do mundo para me conhecer, mas eu realmente gosto daqui. Barcelona é embaçado, é muito perfeito, a arquitetura, o chão, o ar, o clima. Só vindo mesmo para ver, aconselho todo mundo a vir, tá ligado? Conhecer um país diferente, outra língua, outra cultura e com vários caras do Brasa, tá ligado? A família, Formiga, que outra vez eu vim e desencontrei dele. Então é. Mamma mia que te pare! É muito style, só tenho a agradecer aí. É isso aí, muito skate aí sempre. This is street radio for unsung hero. Riding in the Rego, trying to stay legal. My daughter found Nemo, I found a new primo. Yeah, you know how we do it for the people. The people said that I was sharp on TV at the Grammys. Though they tried to India, I read me, got back. E aqui é o lugar que você vira criança e anda de skate como você começou e em todo lugar no mundo, né? Mas aqui, no especial, é muito louco, porque é muito pico. Nobody believe till I believe me. Now I'm on the rise, doing business with my guys. Business realized, music affected lives. A gift from the skies to be recognized. I'm keeping my eyes on the people, that's the prize. Bom, queria agradecer em especial ao Aron aí por fazer parte do quadro aí, um dos quadros do Breezing. E a todos os camaradas de Barcelona pela recepção, aos camaradas do Brasa, Formiga, o pessoal que tá aí também trabalhando aí, marretando. Radio for unsung hero, riding in the Rego, trying to stay legal. My daughter found Nemo, I found the new primo. Yeah, you know how we do it for the people. From Inglewood to a single hood in Botswana. I see the iron weed, my nigga, yours is my trouble. E principalmente agradecer o skate que fez eu chegar até aqui com as quatro rodinhas, atravessar o mundo e vai me levar até onde ele conseguir, sem dúvida. Vou andar de skate. É isso aí. Like music for the people, say the people. Desde que começou a frequentar o Vento da Rua, né? E pessoal, se você tiver com algum problema de sinal de internet, a gente hoje está subindo com uma qualidade máxima de sinal. Então, se o seu computador não tiver um processador muito rápido, você pode ver em 240p, que você vai ver em qualidade também. Está lá na telinha embaixo do monitor. Né? E eu queria lembrar que as pessoas podem ver no iPhone. O único lugar que você não pode ver o reprise do Grito da Rua no iPhone
é na parte do YouTube. Se você vai lá via YouTube, eles fazem esse assinante não autoriza. Então você vendo, para ver o reprise do Grito da Rua, você vê no site gritodarrua.com, lá no seu iPhone, que ali você vê o reprise a hora que você quiser. Sempre o melhor lugar é ali no gritodarrua.com.br. Mas eu vou deixar essa princesa falando pra vocês. Bateca, você viu o vídeo do Gianna Carata? O que, que você achou? Não, eu acho legal. Demais, eu acho, né? Aquela cidade maravilhosa. Os brasileiros lá dominando a área. E o Formiguinha tá em todas, né? Formiguinha. E um monte também que eu não conheço, que eu tô louco pra ir a Barcelona fazer uma matéria pra ver o que, que tá acontecendo por lá. Mas leva aí, o que, aí, que a gente vai ver mais hoje? Gianna Carata é da URG, e se você quiser voltar, ele queria passar o endereço onde tá rolando boné assinado pelo Bonga. Tô com o endereço na mão, Avenida Augusta Diogo Ayala, 960, no Bom Retiro, horário das 15 às 20 horas. E é sempre bom lembrar que a entrada é gratuita. Bem, galera, a gente vai ver outro vídeo mandado por internauta também, a internauta Isa Maria. Ela mandou um vídeo que, na verdade, ele é um comercial, um vídeo com bastante produção para o cliente Environ. Então, o vídeo tem a proposta de incentivar o esporte, fazer uma visão, assim, de natureza. Muito louco, Bring the Jungle. E, além de tudo, tem alguns atletas, skatistas aí da nossa máfia, Marcos Camazano, Masterson Magrão Félix e o Pedro Volpi. Vamos conferir, galera. Às vezes, eu pedalo por São Paulo e fecho os olhos. Eu imagino como era esse lugar. Antes de todas as baladas, bares, restaurantes. Antes dos arranha-céus, das ruas, esse monte de lojas. Antes de se transformar em São Bábilo. Eu imagino como era São Paulo quando ela pertencia à terra. Em vez dos homens. Quando era livre. É nisso que eu penso quando pedalo por ela. Mas sem esquecer que foi o homem que pôs a rua embaixo das minhas rodas.